Dá uma manchada no espelho. Foi mesmo. Assim que ela pagava a escola. Oi? Nossa. Sem bater, né? Xuxa mata. Saco. Piso, cochicho. Ô, gente, amanhã quando vocês estiverem do lado dela ali, ó. É, tomem cuidado. Chora que não. Baby dinossauro. É, como é que você quer? Você quer uma coisa meio. Como é que é? Michelle arrasou muito. Quem fez a roupa? Michelle. Tá linda, tá linda. Tá ótimo. Massa. E a beleza? Muito prazer. Ele tem jive. E a Fernanda? Vem. Isso, que delícia. Você vai assistir hoje? Olha esse homem inventando a bolinha. Eu sei, ele tá aqui brincando comigo, que nem boneco. Tá feio? Hoje é circo. Não tá muito legal não, né? Não? Tá meio esquisito, né? É. Olha só, esse aqui é o criador, essa aqui é a executora e eu sou a criação. Olha aqui, olha a roupa. Ele desenhou, ela fez e eu tô vestindo, como vocês estão vendo. Olha essa roupa. Obrigada, roupa. Aí teve um cabelo, uma crina de cavalo colocado na cartola. A gente não usou a jeans, usou um short de couro com uma meia calça e uma meia rastão. Continuou com a bota, a essência da roupa, com os metais, o cobre, ó. Então a Michelle interpretou divinamente o desenho, olha. Levantou as alturas daquele desenho. Que a ideia seria essa coisa de metal, né? Essa, começou com o homem de lata, depois foi pro steampunk. Olha o que ela fez. E arrasou na criação, né, mano? Aí tem uma cartola que tá lá com a Xuxa também. Bota, tem. Vocês vão ter uma boa surpresa nessa roupa. É uma roupa bem legal. O chapéu mandou pro Denis Linhares desenvolver pra fazer esse chapéu. Olha, crina de cavalo, fazendo um rabo. E essa coisa bem steampunk, né, que a gente tava falando da coisa do estilo da roupa. Olha, essa bota foi feita pra Xuxa há 8 anos. Eu fiz pensando nela, essa bota, e ela veio usar nesse programa agora, mesmo sem saber que ela tinha problema no pé, que nessa época ela não tinha esse problema no pé, ficou anatomicamente perfeita, apesar do salto alto. Não pode ter muita altura, a curvatura do pé dela é especial, aqui ó, embaixo, aqui ó, ela tem essa curvatura especial, ela tem a curvatura daqui que popularmente chamamos de peito do pé, que aqui ela tem isso alto, porque eu dançava de balé há muito tempo, e com esse problema que ela tem no pé, ela não pode virar, não pode quebrar, não. A altura, então tem que ter todos esses cuidados. Aconteceu uma coisa, hoje à tarde a Carlinha estava ensaiando aqui no palco e acabou se machucando. Até vou mostrar o vídeo para vocês, vocês estão vendo aí. Ó. Olha só como é que foi. As imagens estão aí, ela foi fazer um salto, abriu a perna, e aí, tá vendo?
ela estirou um músculo. Pessoas. Ela foi levada para ser atendida pelos médicos responsáveis do nosso programa. Por isso, ela não vai dançar essa noite, infelizmente. E a Aline Rosa lesionou o pé durante os ensaios. Mas você estava falando para mim que não foi só o pé, né? Foi uma inflamação. E também isso aconteceu semana passada. E não vai poder se apresentar hoje também. Essas duas estrelas vão fazer muita falta na pista. Não, foi uma loucura, gente. Na hora que anunciou todo mundo na zona de risco, meu coração falou, ih, azedou o pé do frango. Aí a gente tava no palco, a primeira a ser salva foi a Milene. E a Xuxa anunciou assim, ó, as primeiras pessoas que forem salvas vão estar mais perto da final. Aí isso o coração já começou a bater forte. Falou, Milene. Aí eu olhei pra um lado, olhei pro outro, e a Bárbara falou, ah, não era problema. Eu, né? Não era meu nome? Não era meu nome? Falei, a Bárbara... Ok, segura aqui a emoção. A Bárbara falou assim, ah, não tem problema se a gente sair, fez um ótimo trabalho. Eu falei, um ótimo trabalho? Não, pelo amor de Deus, a gente não pode sair. Para com isso, mano. Para com isso. Aí anunciou meu coração, Yuji tá salvo. Meu, ah, aí bom, ficou a Lesha e a Suzana. Aí a cabeça deu piripá, que eu não entendi. Ah, não, a Jaque foi liberada também. Não, mas deixa eu te falar, foi aí que foi o meu sopro. Falei, obrigada, Deus, amém, vou te conhecer hoje. Porque, gente, real. Nossa, gastrite. Não tem noção a gastrite que a gente fica ali, quando fica na zona de eliminação. Mas acho que hoje foi um dia típico, foi um dia engraçado, né? O tema também foi muito engraçado, então a gente levou tudo numa brincadeira. Por mais que todos tenham salvos, mas realmente é sempre muito difícil, né? E faz parte do programa, não ser eliminado, mas eu fiquei muito feliz em saber que todos ficaram, podia ser assim até o final. Mas faz parte. Parce que tout le monde s'en fout et moi aussi. Et je le promets pour elle. A Record trouxe um outro look. Mas Rogério já tava com cílios feito pra mim. Dread ficou com não sei aonde, ou seja, um tributo a Leão. Aí troquei basicamente, pus um pretinho pra realçar a produção do Dance no Brasil. Sempre eu oro, peço pra Deus que seja um espetáculo pra ele, em primeiro lugar, e pra mim, pro Tutu, pra que as pessoas possam sentir o que é o amor que a gente tá fazendo, e que isso possa chegar até as pessoas. Não tem, assim, nenhum ritual que eu sigo à risca, mas a gente sempre pede em oração pra tranquilizar, pra desfrutar do momento, porque a gente ensaia tanto a semana inteira e chega aqui, a gente quer apresentar o nosso melhor, e às vezes o nervosismo não deixa. É só pedir tranquilidade mesmo, esse momento. Eu rezo sempre antes, eu faço uma oração sempre pra ficar bem, né? Pra respirar fundo, eu digo sempre pro meu treinador, eu confio em você. E aí a gente vai.